Salve galera do Mundo da Luta, estamos aqui hoje, né, diretamente do UFC, aqui com essa fera aqui que não precisa mostrar mais nada pra ninguém, grande mestre Peu, é uma satisfação enorme tê-lo no nosso programa, mestre. Primeiramente, conta rapidamente toda a tua trajetória, né, dentro do Mundo da Luta, como você começou, como é que chegou até esse auge que você é hoje, né? Fiquei sabendo que você hoje vai estar no corner do Josimar Formiga, né, mestre? Conta um pouquinho da tua história dentro da luta pra nós aí, mestre. Eu comecei no minha trajetória começou em 1986, já no Muay Thai, né? Já dessa trajetória foram 142 lutas, com uma derrota, né? Sou o aluno do mestre Luiz Alves, né? Sou um dos presidentes da Federação Catarinense de Muay Thai, sou um diretor técnico da Confederação Brasileira de Muay Thai, do mestre Arthur Mariano. E depois da minha aposentadoria no Muay Thai, comecei a me envolver mais com o mundo do MMA, né? Em Florianópolis, trabalhando com o Thiago Tavares, por quase uns 6 anos, né? E terminando nosso relacionamento assim de contratos, alguma coisa assim, me migrei diretamente para Nova União junto com o André Pereneiras, que também já é um amigo meu já de mais de 25 anos, né? Então, hoje eu estou na Nova União, trabalhando com aqueles feras de lá. Legal, legal. Mestre, dentro desse tempo todo que você tem dentro da trajetória da luta, né, que é incontestável, alguém criticar esse seu trabalho que é estrondoso, cite aí algumas pessoas aí que você formou e que hoje está no auge aí do Mundo da Luta. Eu trabalhei com o Renato Sobral, né? Foi um dos caras que eu comecei a trabalhar com ele, comecei a jogar no mundo do MMA, né? Então o Babalu foi meu primeiro atleta hoje de MMA. E depois veio os outros atletas como o Thiago Tavares, né? Veio o Braga Neto também, que é sem comentários, né? Veio também o Pedro Rizzo, já trabalhei com o Pedro Rizzo, o Minotauro, o Minotouro, então é uma turma aí que acreditaram no meu trabalho, né? Então hoje eu estou numa das melhores equipes de leves do mundo, né? Que é mais uma vez dessa credibilidade de estar nesse momento aí. Então o momento é único, é um momento que eu estou curtindo pra caramba isso aí. Eu estava assistindo uma matéria no combate, né? E lá no combate o senhor falou que naquela época tem um acerto de contas aí numa luta aí que tá cogitando, alguns já estão falando no Facebook, né, que tá pendente. Fala um pouco dessa luta aí, mestre. Eu sei que você falou sobre essa luta, sobre o adversário que você lutou lá no início da sua carreira. Ah, isso aí foi uma adversário no início da minha carreira, foi um atleta da Shootbox lá que estava com 5 ou 6 quilos a mais ali, né, mas lutando dentro da casa, ou a gente nocauteia, senão não leva. Então, isso aí. Então, a única derrota que eu tive foi pro Oldmar, eu acho, Oldmar, o nome dele, da Shootbox, mas foi uma grande luta, começo da carreira aí, né? Hoje em dia a gente já se encontra, então foi uma das melhores lutas que eu já fiz na minha vida também. São grandes amigos hoje? Somos grandes amigos, como todo o pessoal da Shootbox aí, da Tigre, aí, com todo respeito, Rafael Cordeiro, o Rudimar, então essa equipe todinha que trabalhou nos anos 90, então a gente tem grandes amizades aí, apesar de ter lutado 6 vezes contra eles, então tem grandes amizades ali dentro. Legal. Sobre hoje, mestre? Sobre o combate do Formiga, como é que tá a preparação, como é que vai ser lá, ele vai puxar pra cima, ele vai lutar em cima, vai trocar, vai botar pra baixo, como é que vai ser, como é que foi a tática aí? O José vai lutar com o Strike, que é do Muay Thai, né, então é um cara duro, né, que também vem de uma derrota, eu acho, né, então nós fizemos um trabalho pra ter mais velocidade, né, então os pesos leves hoje, ele não tem que ficar travando muito, hoje os pesos leves, acho que vocês já que acompanham o mundo de luta, eles são mais envolvido então, na velocidade, né? Strike de velocidade. Então, justamente, nós trabalhamos em cima disso, né? Na velocidade dele, das combinações, que Jussi, na parte de chão, é um cara mais completo. Então, tem sem comentários isso daí. Então, é uma luta que vai ser ou nocaute ou a finalização do Jussi. Então, pode esperar a trocação que o bicho vai pegar. Pode esperar a trocação que o bicho vai pegar. Salve, galera do Mundo da Luta aí. Aqui agora com nós, Yuri Marajó. Fez um lutaço aqui, tremendo lutaço mesmo, bem preparado, né, Yuri? Esse é o respaldo de um belo treinamento, de um belo técnico, de uma bela equipe. Cara, conta um pouco aí, cara, tu vendo do jiu-jitsu, cara também do jiu-jitsu, qual foi a estratégia pra levar essa vitória aí? Cara, a estratégia era manter a luta em pé, né? Cara, eu tava muito bem preparado, bem treinado fisicamente, fiz uma preparação física muito boa, treinei a parte de queda muito bem do Joerce, né, com meu treinador Yuri Estevo. Treinei bastante jiu-jitsu e meu Muay Thai e meu boxe, eu sempre treino, eu sempre estou afiando meu Muay Thai e meu boxe sempre para dar esse show e vir a nocautear em todas as minhas lutas.
Sabendo que ele vinha realmente, que vem do jiu-jitsu, né, cara, qual era a preocupação? É, teve todo um treinamento específico lá, trabalhar bem os pró, trabalhar bem a parte do wrestler e o jiu-jitsu. Qual foi a melhor maneira ou o teu foco máximo para essa luta? Cara, meu foco foi a parte em pé, né, e treinar bastante defesa de queda, porque eu vi uma vez, quando eu perdi por um Acradias, as pessoas falando que o meu ponto fraco era entrar nas minhas pernas e me botar para baixo. Então treinei bastante para mostrar que isso não é meu ponto fraco. Eu ia treinar bastante para nunca mais cair. E com a Acra, cara, eu lutava numa categoria, eu lutava no peso pena, e pô, o cara crescia muito, entendeu? E a diferença de 6 quilos. E, cara, eu desde aí eu falei que ia baixar de categoria. Baixei e a segunda luta minha, né? E sofri bastante para dar esse peso. Mas graças a Deus eu dei. Hoje aumentei 12 quilos. Entendeu? Então a diferença está aí, né? Eu acho que o meu jiu-jitsu, sempre eu treino meu jiu-jitsu, eu confio no meu jogo. Se fosse pro chão, não ia ficar em pé não, ia aceitar o jogo de chão. Eu respeito muito meu adversário, é meu amigo, e infelizmente vamos lutar. Cara, é notório, todos nós do mundo da luta, e ver a tua evolução a cada dia, Yuri. Cada dia a gente vê a tua evolução nos eventos. É, até antes de entrar no UFC a gente já via a tua evolução e muito se comentava por que você não estava mais no UFC. Né? O sonho que se tornou uma realidade, né, cara? E a gente sabe também que você lá na sua cidade é exemplo, né, cara, para as crianças lá. Cara, como é que é agora, né, nesse momento, ser ídolo lá? Cara, eu fico muito feliz, né? O cara que eu vim de baixo, cara. Eu sou de família humilde. Mas sempre corri atrás dos meus sonhos, porque eu tinha um exemplo em casa, que era minha mãe, entendeu? Minha mãe, desde os 15 anos, ela dá aula, corri atrás, fiz faculdade, e se virou junto com meu pai para criar a gente. Então, cara, meu exemplo é ela, e ela sempre falou, pô, tu cai aqui, levanta, e vai sempre de cabeça erguida, caindo, levantando. Então, cara, eu tinha um exemplo, entendeu? Eu via minha mãe ralando, sofrendo, tinha que deixar a gente para ir estudar, deixava a gente com nossos tios. E, cara, eu disse que um dia eu ia melhorar a minha vida, ia melhorar as condições de vida dos meus filhos, da minha família. E, se Deus quiser, eu vou realizar esse sonho ainda. Cara, agora, o que aconteceu hoje aqui na Arena de Araguá foi incrível, velho. Você não sendo do estado e esse povo todo torcendo pra você quando você entrou, aquilo ali foi extraordinário. Eu acredito que nem você não imaginava que o povo de Santa Catarina tivesse esse carinho tão repleto e tão amoroso com você, né, Yuri? Pois é. Eu fico muito feliz de ver aí, né, o reconhecimento do público. Tá vendo meu trabalho, né? Acho que todos me assistem aí pela TV. E hoje, hoje tiveram o prazer de estar me vendo ao vivo. Então, cara, então é isso, fico muito feliz e sempre vou lutar para dar show pro meu fãs, dar show pra minha família, dar show pra todas as pessoas que torcem por mim. A galera do mundo da luta aí, obrigado pela oportunidade de estar falando um pouco aí da minha vida. É isso aí, sempre eu vou dar show, sempre. Isso aí, falou e disse aí, galera. Obrigado, pessoal do canal 9 do Mundo da Luta aí.